Enfim, vamos passar lá no Vieiro. Aquilo são 15 ou 20 casas. Tem uma avenida principal. Vamos passar nessa avenida principal até ao sítio onde estará montada a mesa quando lá chegarmos. Vamos à capela Nossa Senhora das Necessidades. E era, Nossa Senhora das Necessidades, era e ainda é, mas era dos pontos de convergência religiosa, enfim, nos últimos 2000 anos, pelo menos, de convergência religiosa aqui destas povoações aqui à volta, Val de Ferro, é o Val do Mondego. Oh, chefe. Está na hora. Portanto, está na hora. Mãos livres, então como é que é? Vá lá. Mãos livres. Está feliz, bate as palmas. Se está feliz, bate as palmas. Se você está feliz, seu rosto mostrará. Se você está feliz, bate as palmas. Se você está feliz, bate os pés. Se você está feliz, bate o pé. Se você está feliz, seu rosto mostrará. Se você está feliz, bate o pé. Se você está feliz, bate os dois. Se você está feliz, bate os dois. Se você está feliz, seu rosto mostrará. Se você está feliz, bate os dois. Pé. Se você está feliz, bate os dedos. Se você está feliz, bate os dedos. Se você está feliz, seu rosto mostrará. Se você está feliz, bate os dedos. Se você está feliz, faz os três. Se você está feliz, faz os três. Pé, dedos. Se você está feliz, seu rosto mostrará. Se você está feliz, faz os três. Se você está feliz, assobia. Se você está feliz, assobia. Se você está feliz, seu rosto mostrará. Se você está feliz, assobia. Se você está feliz, faz os quatro. Pé, dedos. Se você está feliz, faz os quatro. Se você está feliz, seu rosto mostrará. Se você está feliz, faz os quatro. Se você está feliz, dá risadas. Se você está feliz, dá risadas. Se você está feliz, seu rosto mostrará. Se você está feliz, dá risadas. Se você está feliz, faz um cinco. Pé. Se você está feliz, faz um cinco. Se você está feliz, seu rosto mostrará. Se você está feliz, faz um cinco. Ai,
Olha, ossos não quero. Vamos, os ossos come, não. Olha a TV, a TV, a TV. Quem será o pai da criança?